Bonjour Brasil, bonjour todo mundo, tudo bem com vocês? Esse é mais um vídeo aqui do meu canal do YouTube Fotógrafo Brasileiro em Paris. Eu sou Leandro Dias e pessoal, eu estou muito emocionado porque esse é um dos lugares que eu tenho o maior encanto aqui na França. Nós estamos em Chartres, uma cidade sem dúvida já por si só muito charmosa, muito bonita, uma cidade que tem uma arquitetura também muito especial, uma cidade medieval que tem monumentos, tem muita coisa muito bonita aqui. Mas a principal atração da cidade, claro, é essa belíssima catedral. Vocês sabem que aqui na França, aos arredores inclusive de Paris, tem igrejas e catedrais muito bonitas, não é? As que eu gostaria de destacar, além de Notre-Dame de Paris, tem essa de Chartres, tem a de Rouen, Reims e de Amiens. Essas cinco catedrais eu gostaria de visitar o quanto antes para mostrar para vocês. São todas góticas. Essa em especial, ela tem um toque renascentista, que é justamente essa torre que vocês estão vendo à esquerda. Ela é uma torre mais recente, certo? Apesar que ela é feita numa base bem antiga, do século XII, mas ela é a chamada, inclusive, Torre Nova. E a Torre Velha, que é essa da direita, ela já é com a arquitetura original da catedral. Esse local foi um local de culto desde o século IX. Aqui havia uma cripta. Depois foi construída uma igreja no estilo românica que pegou fogo. Teve um incêndio aqui. Como essas catedrais e igrejas sofrem com incêndios, né? Impressionante. E essa não podia ser diferente. Ela sofreu um incêndio no século XII e a partir dali houve sim uma restauração gigantesca e eles conseguiram reconstruir, praticamente construir uma nova catedral com estilo gótico que no momento, não é, inclusive juntamente com a construção das outras catedrais que eu citei, era o estilo predominante. Bom, a catedral ela tem uma história realmente muito rica. Foi aqui também que foi coroado, desculpem o vento, foi coroado Henrique IV, um rei da história da França. Normalmente os reis eram coroados em Reims, que é a outra catedral que nós vamos visitar em breve. Mas o Henrique IV, por motivos aí particulares, precisou ser coroado aqui na Catedral de Chartres. Bom, esse foi o grande evento histórico que aconteceu aqui. Mas existem outros destaques nessa catedral. Um outro grande destaque que eu acho muito interessante a gente ressaltar é que existe aí dentro um labirinto. Um labirinto, na verdade, que é gravado no chão. E esse labirinto, ele é da origem da catedral. Muita gente acaba fazendo várias especulações a respeito desse labirinto, do porquê desse labirinto, a origem desse labirinto. Mas uma explicação mais aceitável é que é simplesmente um local para você ali refletir e você ter uma experiência mística, não é? Porque a catedral realmente ela tem um aspecto muito forte no sentido, claro, religioso e do renascimento do homem para as suas convicções religiosas. Esse é o grande destaque, que eu diria, dessa catedral. Aqui na porta, olha, inclusive está dizendo, é um dos pontos do
do caminho de Saint-Jacques de Compostela. Estão vendo aí? Esse é o quilômetro 1625. Bem aqui em frente a catedral, tá vendo? Então esse é um ponto realmente de praticamente de peregrinação. Pessoas do mundo inteiro vêm aqui conhecer e apreciar os detalhes dessa catedral, que são belíssimos. Aqui nós estamos na porta principal, que é o Portão Real, olha. Olha que lindo o Portão Real. Uma rosácea como é característico as catedrais góticas, não é? Todas têm uma rosácea. Por que esse nome, Leandro? Porque ela tem uma forma de uma imensa rosa. E essa catedral, ela é riquíssima, riquíssima de vitrais. Os vitrais é praticamente a coleção mais importante da França de vitrais, todos preservados. Todos preservados, originais. A catedral em si passou por uma restauração. Deixa eu mostrar também um pouquinho aqui da cidade, ó. Ela passou por uma restauração recentemente, mas eu posso dizer que ela resistiu bravamente à Revolução Francesa e à Primeira Guerra Mundial, à Segunda Guerra Mundial, e está aí até hoje. Belíssima, belíssima e belíssima. Então a gente pode dizer que ela é uma verdadeira Bíblia em forma de vitrais e através das suas esculturas e nas pedras. São mais de 5 mil esculturas que possuem essa catedral. Olha isso! É um verdadeiro museu em forma de catedral. E contando com os vitrais, só de vitrais são quase 4 mil representações nos vitrais. Aqui nós estamos vindo para uma das laterais, olha só que lindo aqui esse relógio na fachada norte. Olha que espetáculo esse relógio de 1520, relógio do século 16. Incrível, sem dúvida, uma catedral que é de um valor, enfim, não tem nem como classificar. Na verdade, ela está como patrimônio da humanidade, classificada pela Unesco. Claro, não teria como ser diferente. Olha que lindo isso aqui, olha essa fachada. Deixa eu mostrar aqui, olha. E se você quiser conhecer esse monumento maravilhoso, essa experiência única, não é? Você pode vir aqui com a gente e a gente faz o passeio que pega no mesmo dia Chartres e um outro ponto que pode ser, por exemplo, o Castelo de Versalhes ou Giverny. A gente pode conjugar no mesmo dia que dá, viu? Se você quiser fazer também a própria cidade no restante do dia com a gente pode personalizar isso daí conforme a sua preferência. Entre em contato com a gente, o contato está passando aqui, não é? No rodapé, pelo WhatsApp eu vou responder vocês, tá bom? Bom, aqui olha que fachada linda, linda, linda. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui os detalhes para vocês. Meu Deus, isso realmente é um tesouro da história. A gente encontra aqui esculturas, colunas extraordinárias, personagens bíblicos, e vocês não vão encontrar praticamente aqui a passagem da Bíblia
referente à paixão de Cristo. Não, porque ela é uma catedral realmente que eleva somente para o renascimento, para a ressurreição. E é um monumento para nós refletirmos sobre isso, o renascimento. E é belíssimo, cada escultura dessa, impressionante. A gente ter o acesso disso aqui tão próximo, olha só, que coisa incrível, viu? A gente poder ver esses detalhes todos aqui e ainda emoldurados com essa cidade linda. Aqui do lado tem um museu, eu não vou entrar hoje, mas eu quero voltar para ver esse museu, o Museu de Belas Artes aqui de Chartres. Um belíssimo museu, olha aí, bonito, tem um jardim ali, depois eu vou lá. Olha essa parte aqui da cidade, que linda. Olha que encanto. Não é? Vamos tentar pegar. Olha que ângulo maravilhoso aqui da catedral. Essa é a fachada norte, com a sua rosácea. Olha isso. As dimensões são gigantescas. Você tem uma catedral de mais de 10 mil metros quadrados. 10 mil metros quadrados. 130 metros de comprimento por 46 metros de largura. E uma altura lá interna de 37 metros. Incrível, né? Vocês vão ver daqui a pouquinho as imagens lá de dentro. É impressionante. É como toda catedral gótica eleva o espírito, não é? E nos inspira muito. Todos esses detalhes são realmente impressionantes. Olha que maravilha, a gente pegando um pouquinho dos sinos aqui da catedral. Esse aqui é um som que realmente é muito bonito. Bom, pessoal, pouca gente sabe que a fachada dessa catedral, uma das únicas que era assim, era pintada. Imagina isso tudo colorido, gente. Que espetáculo que não deveria ser. Com cores vivas. Meu Deus, devia ser muito bonito. Mas infelizmente acabou que não se conservou dessa forma e hoje nós temos ela assim. Ainda assim, muito bonita. Essa ideia das cores a gente pode ter quando acontece aqui um espetáculo. Eu vou tentar vir para o próximo espetáculo para mostrar para vocês. Um espetáculo de luzes que acontece aqui em frente à catedral todos os anos. Vamos ver se eu consigo mostrar o próximo, né? Quando que ele vai acontecer, eu ainda não sei. Bom, desculpem mais uma vez o vento. Eu estou chegando aqui. Na fachada sul. Olha, deixa eu mostrar um pouquinho mais aqui dos detalhes. Olha que interessante ali. Tudo muito bonito. E a fachada sul, que tem os vitrais
dedicados a contar o Apocalipse, tá? E através das suas representações, ele mostra o Apocalipse, a fachada norte, o Antigo Testamento e o Novo Testamento. Aqui é a fachada sul, eu particularmente achei ainda muito mais bonito a fachada norte, mas olha de qualquer forma como é bonito isso aqui, viu? Vamos nos aproximar para vocês verem. Olha, aqui a gente vê mais traços do tempo. Talvez uma parte precise ainda ser restaurada, mas mesmo assim, para mim não perde um encanto. Olha assim, esse portão. E são representados papas, através das esculturas, né? Apóstolos, padres, bispos da época, personalidades religiosas, figuras religiosas. Não é lindo? E olha a arquitetura desse lado, que coisa linda, bem do estilo medieval, olha. Essa catedral, ela possui aquela rosácea na fachada principal, é a rosácea mais antiga da Europa. Deixa eu continuar descendo aqui, que é a da fachada ocidental. Olha aqui, que lindo. Bonito, não é? Mais uma vez, aqui uma vista mais ampla. Deixa eu até me afastar um pouquinho para vocês verem melhor a fachada sul. Aqui um pouco do comércio. Olha, aqui está. Demais, hein? Olha isso! Meu Deus, que lindo! Os grandes destaques que nós temos da parte interna, o primeiro é o labirinto, claro, que é importante você, se você tiver a oportunidade, fazer esse percurso do labirinto, que são 261,55 metros de percurso lá dentro. Infelizmente, hoje esse labirinto está sem condições da gente fazer esse percurso, mas quando você vier, provavelmente você vai ter essa possibilidade. Existe também um fragmento do véu de Nossa Senhora. Olha que interessante, que impressionante aí, uma relíquia, a principal relíquia da catedral. Ela praticamente foi construída também para abrigar essa relíquia. E vocês podem vê-la aí, existe um fragmento dela dentro da catedral, vou mostrar para vocês, tá bom? Lá também tem uma marca de uma ferradura de um cavalo que representa ali, não quer dizer que seja, a marca do cavalo de Henrique IV quando foi coroado, porque Henrique IV foi o único rei coroado aqui nessa catedral, né? Como eu já disse anteriormente. Bom, aí ao centro então a rosácea, uma das rosáceas, são 176 conjuntos de vitrais, 2.600 metros quadrados de vitrais, de beleza, todos preservados.
originais, incrível, né? Dentre eles, a rosácea mais antiga da Europa. Realmente é algo extraordinário. Os incêndios que aconteceram, na verdade, não aconteceu só um incêndio, não. Teve um incêndio no século XII, que depois até impulsionou para a construção dessa nova forma que nós tivemos, depois do estilo românico. E teve também um outro incêndio, em 1836, que foi parecido com esse incêndio que aconteceu em Notre-Dame de Paris. Destruiu o teto, que era todo de madeira, que foi substituído por um teto de metal, tá? Então foi a forma que eles encontraram de restaurar aí, utilizando o metal. Muito bem, agora eu vou mostrar as imagens da catedral internamente, vocês vão ver que espetáculo. Vem comigo! Thank you.
Bom, pessoal, então nessa ala norte aqui, que na minha opinião ainda é a mais bonita da catedral, tem uma entrada aqui do Museu de Belas Artes de Chartres. Nós vamos entrar e antes eu quero até mostrar aqui também, olha a arquitetura um pouquinho aqui, essas ruelas são muito interessantes. Isso nós vamos encontrar frequentemente aqui na cidade. Mas eu quero mostrar esse espaço aqui para vocês. Vem comigo, olha só. Aqui a gente entra por esse portal. Vamos ver. Ali ao fundo, esse que é o museu, que nós não vamos visitar o museu hoje, mas já valeu a pena só de mostrar aqui esse jardim. E já indicar, se você tiver a oportunidade também, quem sabe, visitar o museu. Aqui está florido, ó. Olha como está bonito. E aqui ainda a gente tem uma vista muito bonita, mais flores, ó. Muito bonita da parte de trás da catedral. Com seus arcos botantes, são níveis de arcos botantes extraordinários. Realmente, uma arquitetura que é um símbolo máximo do gótico extraordinário. Aqui, uma placa falando da Unesco, a Catedral de Notre-Dame de Chartres. Figura sobre a lista do Patrimônio Mundial, Cultural e Natural. A inscrição sobre essa lista consagra o valor universal e excepcional desse bem cultural, a fim de contribuir à sua preservação ao bem da humanidade. Aí está uma placa que registra a catedral, se refere a ela estar na lista do Patrimônio Mundial da Humanidade. Aqui, realmente, um ângulo incrível, incrível, olha isso. Vamos ver um pouquinho mais para cá. Ali a gente tem uma vista panorâmica ali da cidade, pelo menos de uma parte ali da cidade. Vamos ver, eu vou mostrar para vocês. Hoje, desculpem, mais uma vez, está ventando muito. Eu não sei como é que o áudio deve estar aí. Eu espero que vocês estejam ouvindo bem. Já aproveito pedindo mais uma vez o like, se inscreva no canal, ative o sininho. Se tornem membro e ainda tenham a oportunidade de vir aqui com a gente, podendo inclusive visitar, olha que legal, podendo visitar Versalhes no mesmo dia. Isso só vai conseguir com a gente. E ainda incluindo fotos, só com a gente, viu? Fotos, transporte privativo. Olha que legal, tem um labirinto ali, ó. Nós vamos lá. Também um outro labirinto pequenininho ali. Deixa eu mostrar aqui de cima. É melhor do que a vista lá do próprio labirinto. E tem o transporte privativo. Que aí você vai poder fazer orçamento com a gente. Olha que lindo. E a gente passa pelo WhatsApp, que está aí passando o tempo todo também no rodapé, para vocês verem. Olha lá a vista de cima, é um pequeno labirinto ali. No formato de um jardim, tá vendo? Muito legal. Aí está a vista da cidade.
Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se inscrevam no canal, ativem o sininho e se tornem membros do canal também. Agora você pode ser membro do canal, tá bom? É só clicar aí no botão embaixo que vocês podem contribuir também para o canal e a gente poder fazer ainda, trazer mais e mais e mais conteúdo para vocês, tá bom? Um forte abraço também. Não se esqueçam que nós fazemos esse passeio, entre em contato comigo que eu vou responder diretamente no WhatsApp, mas apenas para as pessoas que querem agendar com a gente ou passeios ou ensaios fotográficos que a gente responde no WhatsApp, tá bom? É especial para isso. Então é isso, até o próximo vídeo. Fui!